Esta é uma história sobre o meu cachorro. Uma noite, depois de colocar comida de cachorro na tigela, comecei a jantar ao lado do cachorro. A comida de cachorro era pequena, dura, em pedaços parecidos com bolinhas. Observei enquanto o cachorro comia, mas não ouvi nenhum som de mastigação. Você está mastigando corretamente? Eu perguntei casualmente. Então o cachorro olhou para mim e começou a comer com um som alto de crunch, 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 seguido de um gol. Ele deu outra mordida, olhou para mim novamente e mastigou ruidosamente. Fiquei tão surpreso que não consegui me mover por um tempo, segurando meus pauzinhos e minha tigela. Normalmente, o cão reage a palavras como tratar ou caminhar. É como os humanos reconhecem o som de uma ambulância ou da sirene da polícia. Mas ver o comportamento do cachorro daquela vez me fez perceber que, mesmo ele não podendo falar, ele entende o que os humanos estão dizendo. Devemos ter cuidado para não dizer coisas descuidadas na frente do cachorro.